Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Márcio, autor do blog Diário de um Químico Digital, e agora com mais uma leva de exercícios de físico-química, cinética química, agora com características das leis de velocidade de reação. Então, nesse exercício 20.13, nós temos aqui é a decomposição térmica do óxido de mercúrio 2 em mercúrio líquido e oxigênio gasoso, e nós temos a informação de que segue uma cinética de primeira ordem. Então, podemos acompanhar a produção de oxigênio e, portanto, o andamento da reação. Então, em uma determinada temperatura, a constante de velocidade da reação é 6,02 vezes 10 a menos 4 segundos a menos 1. E a informação de que, se 1 grama de óxido de mercúrio 2 estiver presente inicialmente, quanto tempo levará para produzir? Letra A, 1 ml de O2 na CNTP. B, 10 ml de O2 na CNTP. Bom, então nós temos aqui a equação que rege uma equação de primeira ordem, uma reação química de primeira ordem, e aqui a concentração inicial do óxido de mercúrio em gramas. A pergunta é: num tempo T, qual será a concentração do óxido de mercúrio? Quando tivermos 1 ml de oxigênio a 273,15 Kelvin, 1 atm e volume molar de 22,414 litro por mol. Então, nessas condições aqui, partindo de 1 grama de óxido de mercúrio, qual será a concentração dele nessas condições aqui de produto? Bom, sabemos que se em 1 mol de oxigênio gasoso nós teríamos um volume de 22,414 litros, 1 ml, ou 10 na menos 3 litro, equivalerá a 4,46 vezes 10 na menos 5 mol de oxigênio. Então, queremos saber agora qual é a concentração de HGO quando tivermos 4,46 vezes 10 na menos 5 mol de O2. Bom, a reação química segue essa relação estequiométrica. Para cada 2 mol de HGO, produz-se 1 mol de O2. Então, eu vou transformar esse lado da relação, que é molar, numa relação mássica, substituindo o HGO pela sua massa molar em grama por mol, cancela o 2 mol, ficamos apenas com 2 vezes 216,59 grama, que dá 433,18 grama de óxido de mercúrio 2, para cada mol de O2 produzido, nós precisaremos de 433,18 gramas de HGO. Bom, para produzir 4,46 vezes 10 a menos 5 mol de O2, precisaríamos de essa quantidade X calculada aqui de HGO. Então, essa é a quantidade de HGO que foi consumida para produzir essa quantidade de O2. Aqui eu coloquei que a concentração de HGO é o mesmo valor, mas na verdade é isto aqui. Eu vou fazer uma pequena correção, tá? É 1 menos esse valor, tá? Então, partindo de 1 grama, nós vamos descontar 1,932 vezes 10 a menos 2. E teremos como resposta, agora sim, a concentração de HGO no tempo, 0,982 gramas. Bom, a concentração de A no tempo é dada por A0 vezes E na menos KT. Então, eu vou aqui rearranjar a expressão, vou logaritmizar dos dois lados, né? E vou obter a expressão que o tempo para se produzir isso é 1 sobre K ln de A0 sobre AT. Temos aqui, eu vou ter que fazer uma nova correção, porque na verdade não é 1,932. É um valor menor, aliás, era um valor maior,
Tá? Esse tempo aqui não é válido. Eu vou apagá-lo e vou escrever o valor correto. 0,98007 grama. E vou fazer então 1 sobre 0,9807. Fazer o logaritmo natural e dividir por 6,02 vezes 10 a menos 4. Isso me dá então 32,37 segundos. E isso responde então a nossa questão.